No clube que me formou, o lugar onde eu cresci, lugar onde eu comecei a jogar desde os 8 anos. Ver toda essa torcida aqui, ver todos vocês aqui presentes, ver meus familiares, meus amigos. Então é um dia muito especial para mim, muito especial. São Paulo que me lançou para o futebol mundial. Cheguei, conquistei tudo aquilo que eu pude conquistar. E hoje está de volta vendo essa torcida maravilhosa. Muito obrigado a todos vocês por comparecerem. Realmente um dia especial na minha carreira e memorável. Obrigado a todos. Ele voltou, gente. O Kaká está de volta. Bem-vindo. O Kaká, quem está mais feliz? Você, a torcida, a diretoria, quem está mais feliz? Ah, eu acho que todo mundo. Eu estou muito feliz. Eu não sei o quanto eles estão felizes. Estão felizes ou não estão? Muito feliz, não vejo a hora de começar a jogar. Até minha família também, meus filhos que estão ali, o Lucas, a Isabela, a Carolina, tudo que aconteceu com a camisa de São Paulo. O Lucas que não vê a hora de eu começar a jogar. Então, eu também, ansioso para começar a jogar. Eu queria pedir ao Rogério Ceni e ao Luiz Fabiano que entregassem a nova camisa do Kaká. Quasi li costa fer uns tocs de pilota perquè és algo difícil, però mira.
se li ha passat ràpid els nervis. Impressionant la qualitat que té Zlatan i Ibrahim. Nois, no sé si el Marc està parlant. Vida, o sol levantou cedinho. Ele também participou da decisão de Romário de voltar. O verão é o clima, o aeroporto, o cenário. Às 8 da manhã, surge o astro-rei, Rei Mário, acenando triunfal para as dezenas de pessoas que vão virando centenas, milhares, dezenas de milhares de fãs. Ele distribui beijos, autógrafos, provoca emoção, choro, alegria. Entusiasmo assim, só no Tetra e olhe lá. Papai Noel presente, torcedor Fluminense, gente nas janelas, só pra ver o craque passar. Centro do Rio, uma hora de desfile. Tempo mais do que suficiente para Romário perceber que este definitivamente é um sábado histórico. Jamais em toda a história do futebol brasileiro houve uma festa tão grande para um único jogador. O arrastão do baixinho faz o Rio esquecer qualquer problema. E a chegada na sede do Flamengo é apoteótica. Algo assim que só o melhor jogador do mundo poderia merecer. A primeira entrevista coletiva, um Romário cheio de frases de efeito na ponta da língua. Me faltam ainda no meu currículo, campeão brasileiro, campeão da Libertadores. E em Tóquio tive a oportunidade de chegar e não ganhar. E tô aqui com essa disposição. E o que fez eu voltar, eu acho que não preciso nem responder. É só ir você lá fora e ver o povo aí, tudo aí. Mais de 3 mil pessoas enfrentam o calor de quase 40 graus na arquibancada do Flamengo. Mas a festa vale a pena. O baixinho que vai comandar o ataque é quem comanda a farra da galera. Foi uma festa nota 11.
Messi. Muito feliz. Para mim é um outro grande sonho que eu estou vivendo. Vim para um grande desafio. Espero contar com todos vocês. E eu vim aqui para fazer história. Allez, je pense que ça vous fera plaisir. Juste pour vous. Bueno, que estoy muy feliz por estar aquí. Vamos. Uno, dos, tres. ¡Vamos!